Tô. Olá, mãe. Tá tudo bem? Sim, vemos a caixa das borboletas. Tá bem. Tá lá, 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 lá. Sim. Ó, oh, Leonor. Anda cá a falar com a mãe. Vamos apanhar miscas. Como é que sabes que não são venenosos? Os miscaros estão debaixo da terra, filha. Como as batatas, não é, avó? Ah, apanhei-te. Olá, Eduarda. Boa tarde. Esta é a tua neta? Sim, é da minha filha Paula. Cresceu tão depressa. Quiser. Vá, vamos para casa. Perdi o sapato, avó. Ah, é onde? Não me lembro. Não faz mal. Olha, tudo bem. Se quer.